Filha, não importa o que acontecer, a mamãe sempre vai amar vocês, tá bom? Sim, mamãe, eu sei. Eu também vou amar Nossa Senhora. Tá tão linda. Me perdoa, minha filha. A mamãe não queria fazer isso. Mas a mamãe tá sendo obrigada a fazer isso. A mamãe sempre vai amar você, tá bom? Filha, a mamãe vai ali. A mamãe volta já, tá bom? Aí, ó, eu vou te entregar esse bilhete. Aí a pessoa que atender essa porta, você entrega pra ela. Tá bom? Mas a senhora vai aonde, mamãe? A mamãe vai ali resolver umas coisas, tá? Mas a mamãe volta já, tá bom? Tá tão calma aqui hoje, né? Tá. E tá muito calor também. Tem alguém batendo na porta, né? Tem. Vamos lá ver quem é. Vamos. E essa criança? A minha irmã. Tô chorando muito ela, viu? Tá escrito aqui: eu não estou com condições de criar minhas filhas, por isso estou deixando elas com vocês. É com muita dor no meu coração, mas prefiro ver minhas filhas bem com vocês do que passando fome comigo. Cuide bem delas, por favor, como se fossem as filhas de vocês. Muito obrigado. Mamãe sempre amará vocês, minhas filhas. Nossa, Cristiana, alguém deixou essa criança aqui, essas duas. Verdade. Meu Deus, vem aqui. Vamos entrar. Eu vou cuidar de vocês, tá bom? Tá bom.
terminando de fazer o café? Tô sim, tô quase acabando. Aí não acordou as meninas ainda não? Ainda não, só tô terminando de fazer aqui. Já vou colocar. Então, porque você sabe que eu vou viajar, né? E eu vou levar a Carla pra deixar na escola. Sim. E eu quero me despedir da Vitória antes de viajar. Tá bom, eu vou acordar isso. Então vai lá. Carlinha, meu amor, vamos se levantar. Vamos acordar, vamos? Vamos acordar, porque seu pai vai levar você para a escola. Filha, acorda. Vamos levantar. Seu pai vai fazer uma viagem. Ele já Mãe, vai deixar eu tenho você. Mesmo que ir para a escola hoje? Tem. Seu pai vai fazer uma viagem, vai deixar você na escola, viu? Vamos, filha, rápido. Seu pai está com pressa. Vitória. Ei, Vitória. Minha filha, acorda, minha filha. Vamos. Oi, mãe. O seu pai, ele vai viajar, ele quer despedir de você. Deixa eu dormir. Bora levantar pra nós tomar café? Vamos? Bora, minhas filhas, vamos. Lindas do meu coração. Princesa do reino. Você, Carlinha, você já coloca a roupa da escola, viu? Tô esperando vocês na cozinha. A mãe falou mesmo, Carla, que o pai vai viajar. É, Vitória, é isso mesmo. Mas de novo. Deve ser alguma coisa do trabalho dele, Vitória. É, Carla. Mas é minha filha, sabe tocar esses chips. Toma de Jesus, viu? Mãe, cadê o pai? É mesmo, mãe, cadê ele? Então, meninas, o pai de vocês está lá fora se preparando para sair. E você, Carlinha, não vai tomar café não, minha filha? Não, mãe, já tô muito atrasada. Eu vou só levar um lanche para ir comer no caminho. Então tá bom, vou fazer isso para você. Minha filha, pega a faca aí que eu esqueci. De pegar. E você, Vitória, não vai tomar café, não? Não,
tá muito cedo. Mais tarde eu como. Então tá bom, minha filha. Carla, pega pra mim, por favor, o tapete pra colocar seus pães, você levar. Mãe, eu não achei da tua pequena. Pode pegar o papel toalha? Pode sim. Vai pegar sua mochila? Pronto, mãe. Peguei minha bolsa. Que bom. Pega aqui seu pão pra você levar pra escola. A mãe falou que você vai viajar, pai. De novo? É, filha, eu vou ter que viajar. Não vai não, pai. Mãe, pede pra ele ficar. Minha filha, seu pai tem que ir trabalhar pra pagar a escola de vocês, pra poder fazer o alimento pra vocês. Ele não pode ficar parado. É verdade, porque tudo que a gente tem é graças a esse trabalho. Mas eu tô orando a Deus pra ele dar um trabalho mais próximo de casa, pra ficar mais com vocês. Vamos, que eu já tô atrasado já. Tá, vamos. Filha. Obrigada. Tá bom, olha, enquanto eu estiver fora, ajude a sua mãe, tá? E a sua irmã é responsabilidade sua, porque você é a irmã mais velha. Depois da sua mãe, é você que tem que ficar cuidando dela, tá bom? E você vai ficar indo deixar ela na escola e pegando todos os dias enquanto eu estiver fora, tá bom? Deus abençoe, tá? Se cuida. Tchau, meu amor. Tchau. Boa viagem. Vamos. Tchau, mãe. Tchau, cara. Tchau. Tchau. Tá bom, filha. Toma muito cuidado. Quando você estiver saindo da aula, sua irmã vai estar aqui pra te pegar, tá bom? Tá bom. Tchau. Tchau. Você viu, Vitória? A sua irmã é tão apegada ao seu pai, não é? Tão lindo. Bom, filha, vamos cuidar? Eu vou lavar a louça. E você pode tirar a mesa pra mim, por favor, e arrumar o seu quarto? Tá bom, mãe.
filha. A mamãe vai ali. A mamãe volta já, tá bom? Tá bom, mamãe. Aí, ó, eu vou te entregar esse bilhete. Aí a pessoa que atender essa porta, você entrega pra ela. Tá bom, mamãe? Tá bom? Mas a senhora vai aonde, mamãe? A mamãe vai ali resolver umas coisas, tá? Mas a mamãe volta já, tá bom? Calma, meu amor. Enquanto a mamãe não volta, cuida bem da sua irmã, tá bom? Tá bom. O que foi, minha filha? O que aconteceu? Mãe, posso fazer uma pergunta pra você? Pode sim, filha. Pode falar. Mãe, o pai ainda tá procurando minha mãe biológica? Ele nunca mais tocou no assunto? É porque eu fico sem jeito de falar com ele. Ele não falou com a senhora, se ele tem alguma pista, alguma coisa assim ou não? Então, minha filha, e seu pai anda muito ocupado. Seu pai anda trabalhando bastante. Mas eu tenho certeza que ele deve ter já procurado alguma pista sobre ela. Mas quando ele chegar, eu vou estar perguntando para ele, tá bom? Não se preocupa, minha filha. Seu pai está trabalhando nisso, nesse caso, já faz tempo. E com certeza ele vai encontrar ela, tá bom? Mas mãe, eu posso fazer mais uma pergunta? Sim, minha filha, com certeza, pode perguntar. Mãe, eu já perguntei essa pergunta várias vezes à senhora, mas é porque eu não me canso de pensar sobre isso. Por que que ela disse que ia voltar e até hoje ela não voltou? Por que que ela mentiu pra mim? Por quê? Por quê, mãe? Então, minha filha, ela teve seus motivos. Você viu na carta que ela deixou escrito, que eu já li pra vocês. E o que ela fez não foi fácil pra ela. Ter que deixar vocês. Foi uma decisão muito difícil que ela tomou. Mas ela sabia também com quem estava deixando vocês. Então, Vitória, ela agiu como uma mãe que ama seus filhos. Foi a forma que ela achou de proteger vocês. Eu tenho certeza que ela fez isso com muita tristeza. E eu tenho certeza que o sonho dela é rever vocês novamente. E nós vamos encontrar ela. Sim, mãe, eu sei. Eu não tenho raiva da minha mãe biológica, só que eu queria fazer essa pergunta pra ela. Eu só queria olhar nos olhos dela e perguntar essa mesma pergunta que perguntei pra senhora. Por que que ela mentiu? E por que que ela prometeu voltar e não voltou? Eu já sei qual vai ser a resposta dela. Afinal, ela deixou bem claro na carta, mas só que eu queria saber da resposta olhando nos olhos dela. Eu sei, minha filha, que não é fácil pra você. Nem pra sua irmã também. Mas nós vamos achar sua mãe, você vai ver. Você vai conseguir olhar nos olhos dela ainda. Você vai fazer essa pergunta e eu tenho certeza também que ela vai falar o que eu falei pra você. E olha, Vitória, eu vou te dizer uma coisa. Sua mãe foi guiada por Deus. Por ela não ter condições, né, de poder criar vocês, dar uma vestimenta para vocês, alimentar vocês, ela fez o que ela achou que era certo. Tem tantas mães por aí que geram seus filhos e jogam no lixo, colocam dentro de um saco plástico, que colocam dentro de um bueiro, jogam nos terreiros. Mas vocês não. Vocês foram colocados em frente de uma porta de pessoas que é de Deus, né? Pessoas que buscam a Deus, têm temor a Deus, né? E que amam vocês. A mãe de vocês preferiu deixar vocês aqui na nossa porta. Porque eu acredito, de alguma forma, que ela deve saber quem nós somos.
E quando a gente encontrar sua mãe, Vitória, ela merece todo o carinho do mundo, porque ela foi uma guerreira, né? Uma lutadora, batalhadora, e ela fez o que ela achou que era certo. E tudo que ela fez foi para proteger vocês, disso eu tenho certeza. É, mãe, eu sei. Vocês são os melhores pais do mundo e eu louvo a Deus por ela ter escolhido vocês, nos colocado na porta de vocês. É, sou muito grata a Deus pela vida de vocês. Muito obrigada, mãe, por cuidar da gente. Amamos muito vocês. Muito. Muito, mãe. Amamos muito vocês. Muito obrigada. Muito obrigada. A gente ama vocês demais também. É, agora eu vou lá. Vai lá ao quarto. Vai lá, meu. Nunca reclame de nada, nem mesmo do tempo. Nunca se imagine em outras situações ou em outro lugar. Nunca compare o seu destino com o dos outros. Nunca deseje que isso ou aquilo tenha sido de outra forma. Nunca viva o amanhã. Essas palavras me assustaram, me envergonharam. Como esta mulher não reclamava do tempo, apesar do suor, e do ar úmido e pesado não deixarem dormir. O que fez o foco dela ser tão diferente do foco de Meredith? O segredo está na última frase. Um dia, esta missionária soube, ao mesmo tempo, fazer as escolhas certas e alcançar o bom costume de ver a vida com satisfação. O foco de ela era eterno. E esse foco levou a uma satisfação interior. Ela possuía a insuficiência da alma, uma paz distante das circunstâncias, nossos problemas. Satisfação tem a ver com o coração, não com as situações. Quando praticamos, fazemos algo repetidamente. A prática não é divertida, é chata e difícil. Mas Paulo nos instruiu a praticar isso. Isso o quê? Mãe, eu tenho que fazer um trabalho da escola e eu preciso ir para um sítio vizinho aqui da Sim. nossa cidade. Eu posso ir?
Que trabalho é esse, minha filha, que você vai fazer? Mãe, é um trabalho investigativo, trabalho de pesquisa. Sim, minha filha, entendi. Mas você vai fazer sozinha esse trabalho? Não, mãe, toda a classe vai fazer. É um trabalho individual. Cada um é responsável por fazer o seu, né? Mas toda a classe tem que fazer esse trabalho. Eu posso ir, mãe? Então tá bom, minha filha, pode estar indo, mas toma muito cuidado, viu? Você sabe como é que tá hoje em dia, né? Tá muito perigoso. Se cuida, viu? Sim, mais uma coisa. Eu tô indo pegar a Carla na escola, daí sim, eu queria aproveitar e levar ela já junto comigo. Será que ela poderia ir comigo? Ei, Vitória, mas será que vai dar certo você e sua irmã saindo sozinha pra fora da cidade? Sim, mãe, a senhora sabe, né? Eu vou cuidar muito bem dela. Você tem certeza? Pode ficar tranquila, eu vou cuidar muito bem dela. Então tá bom, Vitória, se cuide, cuide bem da sua irmã e volte antes de anoitecer, tá ouvindo? Tá bom. E se comporta, vocês pode duas, deixar. Tá bom? Pode deixar. Então vai lá, Deus abençoe. Tá. Tchau. Tchau. Carla, é que eu esqueci de te falar. Eu tô indo fazer um trabalho da escola e aí eu já falei com a mãe que ia te levar e ela deixou você ir comigo. Só que além de fazer o trabalho, a gente tá indo procurar nossa mãe biológica e a mãe não sabe. Eu posso contar com você pra não contar nada pra mãe? Tá bom, Vitória, não vou contar nada pra ela. Você sabe, né, Vitória, que eu não conto. É, Carla, eu sei. Thank you.
Você ainda tem essa foto, Vitória? Sim, tenho, Carla. Afinal, é a única foto que a gente tem da nossa mãe. Mas vamos lá, vamos pedir informação nesta casa. Sobre essa moça, você já viu ela? É, eu já vi, mas faz muito tempo. Faz muito tempo que eu vi ela. Não sei não daquela caminhada. Mas a senhora não tem nenhuma notícia dela, alguma informação que possa nos ajudar? Um telefone? Tem não. Tem não, eu conheço ela, mas eu não sei onde é que ela tá.
Alô? Fernando? Oi, Débora. Você está bem? Sim, estou bem. Graças a Deus. E as meninas, como estão? As meninas, elas estão bem também. Elas saíram para fazer um trabalho de escola, mas daqui a pouco elas estão chegando. Ah, tá bom então. Débora, eu acabei de fechar um negócio muito bom pra gente, que vai mudar as nossas vidas. Sério, Fernando? Ai, graças a Deus. Ai, como Deus ele é fiel. Já que você fechou o negócio antes do esperado, você vai voltar logo, né? Não, Débora. É que eu descobri que a mãe da Carla e da Vitória já morou aqui nessa cidade. Por isso, eu vou ficar mais um dia por aqui, para ver se eu consigo algumas informações do paradeiro dela. Ah, tá. Então você vai ficar mais um dia aí, depois você volta, né? Isso mesmo. Ah, é bom mesmo, Fernando, porque a Vitória está me fazendo muitas perguntas. E eu vejo que ela está sofrendo muito. Precisamos encontrar a mãe dela o quanto antes. Pois é, Débora, concordo com você. Eu vou vasculhar cada esquina dessa cidade e conseguir o máximo de informações possíveis. Agora eu vou ter que desligar. Quando as meninas chegarem em casa, me avisa. Tá bom, Fernando. Fique tranquilo. Eu aviso quando ela chegar. Tá bom, Débora. Tchau. Senhor, espero que dessa vez eu consiga alguma coisa que me leve à mãe das meninas. Eu preciso encontrar ela. Por favor, Jesus. Por favor, Senhor, que o Senhor possa me guiar e me levar pela direção certa. Nesse momento eu apresento esta causa nas tuas mãos e te peço em nome do Senhor Jesus, Pai, que o Senhor possa me guiar pelo caminho certo e me levar ao lugar certo para encontrar a mãe das meninas. Pai, a minha esposa falou que a Vitória está muito triste, está fazendo muitas perguntas, tudo que ela quer é encontrar a mãe dela. Nesse momento eu te peço, Pai, que o Senhor possa nos levar ao lugar certo. Meu Deus, abençoe a minha jornada. Também te peço, Pai, que o Senhor possa abençoar a minha esposa, a Débora, dando sabedoria, dando graça, inteligência, para que ela possa, meu Deus, lidar com esta situação de forma inteligente, de forma sábia. Nesse momento eu também apresento, Pai, as minhas filhas nas tuas mãos, a Carla e a Vitória, que o Senhor possa abençoar a vida delas, que o Senhor possa dar o livramento para elas, Pai. Que o Senhor possa, meu Deus, estar com elas nesse momento e que nada de mal aconteça com elas, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, eu oro pela vida delas e te peço que o mal possa ser destruído, que o mal venha cair por terra e que todos os planos e projetos delas venham dar certo. Oro, Senhor meu Deus, pela minha família, pelo meu lar, pela minha casa, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Amém. E amém.
Não, moço, não conheço não. Tem certeza que o senhor não conhece? Tenho sim. Tá bom, então. Obrigada. Nós vamos conseguir, não podemos desistir. Vitória, e a mãe deve estar preocupada com a gente. Você falou que só ia sair para fazer um trabalho e até agora a gente não voltou. É, mas vamos dar só mais uma volta. Aí a gente retorna para casa. Mas por enquanto vamos descansar um pouco aqui. Celular não para poder avisar para a mãe? Eu trouxe, Carla, mas não tem área. Então vamos esperar chegar a um lugar mais alto, a gente liga para ela. Pode ser? Tá bom, Vitória. Mas é que eu tô preocupada com a minha mãe. Faz muito tempo que a gente saiu de casa. É, Carla, eu também. Eu não queria dar viagem perdida. Mas parece que mais uma vez vamos voltar sem muitas informações. É, Vitória. Pois é. Vitória, tem uma moça vindo ali, vamos perguntar para ela. Moça, moça, só um minuto. Pode me dar uma informação? Sim. Se você viu essa moça, se você conhece ela. Moça, não conheço não. Mas obrigada. Era só isso mesmo. De nada. É, Carla. Até agora nada. É, Vitória. Vamos embora pra casa? Vamos dar só mais uma volta? Aí a gente vai. Tá bom. Mas não esquece, quando a gente chegar num lugar alto, vamos ligar pra mãe, por favor. É, Carla, pode deixar, a gente vai ligar. Olhando a moto. Tá bom. Fica aqui, viu? Não sai daqui não, porque tô cuidando da moto aí.
Não importa o que acontecer, a mamãe sempre vai amar vocês, tá bom? Sim, mamãe, eu sei. Eu também vou amar muito a senhora. Quando a gente encontrar alguém, a gente pede uma carona pra ir pra casa. É, né? Fazer o quê? Vitória, eu tô cansada, Vitória. A gente já andou demais. O que é que você quer que eu faça? Você deixou roubarem a moto? Você queria que eu fizesse o quê? Eu tava com medo. Eu não ia ficar lá. Vitória, eu fiquei com medo. Eu vi aquele homem todo de preto, de máscara, com capuz. Eu não pensei duas vezes, saí correndo. Eu nem lembrei de moto. É, né, Carla? E é porque você tava sentada na moto. É, né, Vitória? Mas você tá esquecendo de uma coisa. Do que é que eu tô esquecendo mesmo? Eu não sei pilotar moto e você nunca quis me ensinar. Você queria que eu pegasse a moto e descesse empurrando naquela ladeira? Se nem você desceu com a moto, que era ruim pra descer. É, Carla, você tem razão. Eu nunca quis te ensinar. E ali realmente era difícil o acesso. E pensando bem, você fez bem em sair correndo. Afinal, não se sabe o que esse homem poderia fazer com você. Pois é, Vitória. Me desculpe falar assim com você. Mas é que eu tô muito cansada. Eu só quero ir pra casa. Me leve pra casa, por favor. Tá bom, Carla. Na primeira oportunidade, a gente vai pegar uma carona pra ir pra casa. Vitória, vamos ali naquela casa perguntar se eles têm alguma informação da nossa mãe? Quer saber, Carla? Eu não vou mais procurar por nossa mãe, não.
Vou deixar que o nosso pai procura pra gente. Afinal, todas as vezes que a gente tem tentado, não tem dado certo, né? Então, vamos só procurar uma carona pra ir pra casa. Pois é, Vitória, eu sempre falei pra você. Fique em paz, meu irmão. O que é de Deus vai acontecer. É, Carla. Nisso também você tem razão. Vá procurar a carona. Eu também tô. Vamos parar ali pra comer alguma coisa? Vamos. Você tem alguma coisa aí pra comer? Não, Vitória, o meu lanche eu comi na escola. Suas aulas. Ainda não foi decidido não, Vitória, mas tá mais perto de eu ficar de férias agora. Ah, que bom, né? Então você tá indo bem nas provas? E umas eu tô indo bem, outras não. Mas tô me esforçando ao máximo pra passar de ano. É isso mesmo, Carla. Tem que se esforçar mesmo, passar de ano, né? Porque quem quer alguma coisa na vida tem que ser com esforço, com tudo, né? É isso aí. A gente tá procurando a carona e essa carona não aparece. É, Carla, eu tô arrependida de ter vindo procurar a nossa mãe hoje. Se eu soubesse, eu não tinha vindo. Ah, meu Deus, o que é que a gente vai fazer? Distante de casa, sem nenhuma carona. Cansadas. E aí, Vitória, o que é que a gente vai fazer? Não sei, Carla. Sinceramente, eu não sei. É, Vitória, a gente já ligou pra nossa mãe, avisou que tava quase chegando em casa, e agora a gente já tá mais distante de casa. E já tá ficando quase de noite, não tem nem como voltar. O que, que a gente vai fazer? É, Carla, só tem uma saída. É ligarmos para o nosso pai e pedirmos para ele vir nos buscar. Mas você já sabe, né? Ele vai querer saber o que a gente tá fazendo aqui. É, mas você não acha que já tá na hora dos nossos pais saberem o que a gente anda aprontando? Será que o que aconteceu com a gente de perdermos a moto não foi um castigo de Deus? Pois é, Vitória, mas é melhor eles ficarem sabendo pela gente do que por outras pessoas. Já pensou se eles descobrem por outras pessoas o que eles iriam falar? É verdade. A decepção seria muito grande. É melhor contar tudo pra eles. Mesmo que a gente fique de castigo, é melhor resolver isso agora do que deixar pra depois e acabar piorando tudo.
Concordo com você, Vitória. Então vamos pra casa? Mas como? Não apareceu nenhuma carona, a gente tá sem a moto. Ah, é mesmo. E falando em moto, qual a explicação que a gente vai dar pros nossos pais? Que a gente vai falar pra eles? Quando a gente chegar lá sem a moto? É mesmo, cara. Eu nem tinha parado pra pensar nisso. Então pronto, Vitória. Já que nós vamos contar tudo pros nossos pais, vamos ligar pra ele e vir nos buscar. Daí a gente já conta tudo. Então tá, eu vou ligar pra ele. O que a gente faz? Não sei não, Vitória. Tudo que a gente já podia fazer, a gente já fez. Só tem uma coisa que a gente poderia fazer que a gente não fez ainda. O que, Vitória? Orar. Pedir pra Deus pra providenciar uma carona pra gente voltar pra casa. Tem uma coisa, se o Senhor nos levar pra casa, tudo aquilo que a gente falou lá atrás, nós vamos cumprir ao pé da letra. Nunca mais a gente vai fazer algo sem que os nossos pais saibam. Glória a Deus, concordo plenamente. Vamos orar? Vamos. Senhor, primeiramente eu gostaria de pedir perdão por ter magoado o Senhor. E com certeza magoaremos nossos pais quando eles souberem tudo o que aconteceu. Mas eu te peço, em nome de Jesus, providencie uma carona para a gente voltar para casa. Nos leva para casa. Só o Senhor para fazer esse milagre acontecer. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Cadê a carona, Vitória? Até agora nada, Carla. Não sei nem como é que nós vamos chegar em casa hoje. Vamos tentar ligar mais uma vez pro nosso pai? Quem sabe agora ele atende? Vamos, Carla. É a nossa única esperança. Thank you.
Música